fui embora, pessoal. Comecei às 7, fiz 9 entregas, R$55. Não tô a fim de ficar de madrugada. Saudade de ouvir uma música, vamos embora. Vamos ver se dá pra ir embora aqui. Será que vai dar copyright? Copyright! Tá aqui o povo, vamos embora, vamos acelerar. Bora na marcha. Botar um velocímetro aqui, né, velho? Pra quem vê, quem gosta, né, mano?
Só com freio de trás, hein? KM.
Caeb, 10 minutos. Falou, pessoal.